Mel está passando poeira na minha cara. Nos cílios. Nos cílios, poeira nos meus cílios. Então, deixa eu ver que negócio é esse. Bota aqui, pro povo saber. Olha, gente. Uma Poeira. poeirinha pra encorpar. Vou mostrar pra vocês depois. Poeira. Gente, estou arrasada. Estou contando pra Mel que ontem eu saí da minha dieta. Eu tô com a mesma blusa de ontem, vocês não vão reparar que. Ah, tá bom, tá limpa. E aí eu tô muito triste, porque eu saí da minha dieta ontem. Mas aí também, como é que eu ia lançar um prato no Paris 6 e não ia comer, né? Ia ser uma falta de educação tremenda comigo mesma. Mas eu estou firme e forte, minha marmita está aqui. Sigo firme. Tá gata, hein, amiga? Para que você mandou ainda. Ainda? E eu? Gostou do look, querer? Gostei, vou pegar. Sim, te empresto. Tudo certo. Já falei que você não manda nada aqui. Eu adoro fazer story na direção do sol. Essa luz deixa a gente com uma pele incrível. O rapaz até passou me olhando sem entender nada. Nada. Olha só, amiga. Que luz incrível. Vai, Ana Clara, brilha. Olá! Já saí dos estúdios Globo, estou aqui num outro estúdio que não é Globo. E Guto está me arrumando. Estou fazendo um cabelo assim meio sensuela, mas relaxa. Não está imprimindo a beleza dele nos stories, mas. Enfim, gente, estamos fazendo as fotos para a Vogue! Tô achando muito chique. Não é chique, Guto? Chique. Tô achando muito chique. Ó, o Pedro tá aqui, que ele sempre está nas minhas fotos. Ele é o melhor produtor de fotos que eu tenho na minha vida. E aí, pois é, estou aqui me arrumando, estou fazendo um cabelo, estou muito feliz com essas fotos hoje. Já vi que vamos ter muitas mídias para o Instagram com essas fotos. E é isso aí. Eu tô achando chiquerésimo isso, né? Gente, coisa, fotos para a Vogue. Enfim, agora a gente vai maquiar, depois eu mostro pra vocês um pouco de bastidores, mas preto e branco, como vocês sabem, porque não vou dar spoilers. E já já vou mostrar pra vocês também o fotógrafo, que é uma pessoa louquíssima. Mas muito legal, já gostei. Vai ser ótimo. Gente, eu tô aqui acompanhando a Ana Clara num trabalho dela. E eu aprendi uma coisa muito importante, que você aperta assim duas... O negócio gira, a câmera gira. Eu não sabia. Oi! Voltei pra te mandar um oi, Mariana. E um beijo pro seu filho, que é muito lindo. Acabamos de tirar fotos, olha. Depois a gente vai tirar mais um outro dia. Já viu ele tirando foto? É muito louco. Ele já tirou foto sua assim também? Não. Vamos, Mariana, vamos! Olha só, luz boa. Aqui, aprontamos um hoje. Da laranja. Um bagaço. Um bagacinho. Mais um dia de algumas fotinhas que vai sair. E acabaram as fotos, estamos indo embora. Olha aí o meu baby. Estamos indo. Fiquei super feliz, foi super legal de fazer as fotos. Estou muito empolgada, né, gente? Fotos pra Vogue, nossa senhora. Uau. Noite, acabamos de chegar aqui nesse shopping que não dá pra comprar nada. Só tem roupa linda, olha aqui minha amiga, a madame. Tudo bem? Vamos comer até morrer, porque eu tô morrendo de fome. Não, senhor. Tá com fome? Boa noite. Cheguei em casa, olha meu cabelinho. Tá lindo. Pós-fotos. Que chique. Vamos jantar hoje com a... prima do Marmudi e o marido dela, e eu comi, e a gente foi jantar, tá, só um detalhe pra vocês, a gente foi jantar numa casa de hambúrgueres, e eu comi uma saladinha, ah, eu tô muito focada, eu tô focada. Gente, socorro. Falando e dormindo, tá rotando a novela.